irmão Xande e irmão Jorge aí. Apertando farinha de calcuro. Calpinga foi calmo mulher. Tá gravando, irmão. Vamos com fé em Jesus. Vamos com fé em Deus, irmão, velho. Bota pinga fogo nela, com fé em Jesus. Ô, carro diferente. Deus, aqui é Xande de dedo aí no calo pinga fogo e os dedos no calo moderno. Beijo a Deus. Calo boneca aí da fazenda calcoura com aquele Xande de dedo e aquele os dedos no calo moderno. De repente, aí é diferente.